I have come to announce to you. Eu vim anunciar a vocês. That very soon. Que muito breve. The church. A igreja. Will leave the soil, my vai Lord. Deixar o solo, meu Senhor. Do you understand why I am here? Vocês entenderam por que eu estou aqui? Because he's saying. Porque ele está dizendo. That very soon. Que muito rápido. The church will have to leave the soil. A igreja vai, ela tem que levantar e sair do solo.